Nosso trabalho fala sobre a salinidade e seus efeitos no solo e nas plantas. Então, a salinidade, ela acabou se tornando um problema para os agricultores por conta da má utilização da irrigação e também por conta da fertilidade, da aplicação de fertilizantes. Ou seja, com relação à aplicação de fertilizantes, é por conta dos cátions que são aplicados no solo. Se forem aplicados em grandes concentrações ou muito próximo das sementes, eles acabam prejudicando a germinação e também o desenvolvimento das plantas. Então, no Brasil, a região mais afetada pelo problema da salinidade é o sertão nordestino. Por quê? Porque a quantidade de chuvas é muito pequena, então a água evapora, o que acaba fazendo com que a concentração de sal no solo fique muito elevada pela falta de água. Então, por isso, esse problema é mais agravado no sertão. Solo. Os efeitos da salinidade no desenvolvimento vegetal provêm de alterações nas suas propriedades químicas e físicas. Portanto, uma vez que a salinidade influencia na estrutura do solo, reduz também a sua capacidade de armazenar água e, consequentemente, sua absorção. Neste caso, afeta também a absorção dos nutrientes, em que o mecanismo de contato íon-raiz ocorre em solução aquosa e assim interferindo na absorção principalmente de nitrogênio, enxofre, cálcio e magnésio, efeito semelhante ao observado em solos compactados. Deste modo, a salinidade pode afetar a fisiologia das plantas cultivadas devido a alterações do solo. A presença de sais no solo interfere no potencial hídrico, impossibilitando a captação de água pela semente. O metabolismo de germinação também pode ser afetado, deixando imóvel as reservas da semente. A salinidade no solo pode causar um grande atraso na germinação e redução do crescimento da plântula. O atraso da germinação é causado pela dificuldade que a semente encontra em captar água, devido ao potencial de retenção de água do solo salino ser muito alto, o que vai dificultar a ocorrência dos outros processos de germinação. O excesso de sais no solo pode causar efeitos nas plantas, tanto diretos quanto indiretos, podendo ser fatal à planta. Sódio e cloro, quando presentes em grandes quantidades na solução do solo, afetam o desenvolvimento das plantas, resultantes de distúrbios fisiológicos, o que leva a um desbalanço nutricional, devido à grande presença iônica de sódio e cloro, o que impede a absorção de outros cátions. Quando a diminuição da disponibilidade de zinco, cobre, manganês, ferro e boro, normalmente é porque o solo está saturado por grande quantidade de carbonato de sódio. Com isso, o pH se eleva, levando assim à deficiência desses micronutrientes. Influência da salinidade no efeito osmótico. A salinidade interfere diretamente na absorção de água e nutrientes pelas raízes, devido à tendência que a água tem de se mover do meio menos concentrado para o mais concentrado, que nesse caso é o solo. Assim, as raízes não conseguem absorver a água do solo, podendo até, em situações críticas, perder água. Esse aumento da concentração de sais de solo é causado principalmente pela água de má qualidade e a aplicação incorreta de fertilizantes. Estudos apontam que a elevação da concentração de NaCl na solução resulta em um aumento da translocação do fósforo, potássio, magnésio, enxofre, boro, zinco, cloro e sódio. A redução da concentração de potássio em ambientes salinos contribui diretamente para o desenvolvimento vegetal, uma vez que em algumas situações o potássio é o principal nutriente responsável por diminuir o potencial osmótico entre a solução do solo e a raiz, diminuindo assim a absorção de água e nutrientes pelas plantas. Além disso, estudos apontam que também a presença de sódio na solução diminui a presença de potássio, sugerindo um antagonismo entre os dois íons. Com relação ao cálcio, estudos demonstram que o aumento na salinidade induz a sua deficiência, uma vez que em falta na planta, a membrana plasmática é diretamente afetada, podendo levar à perda de sua integridade e diminuindo assim a absorção de íons. O cloreto de sódio afeta também a translocação e a síntese de hormônios das raízes,
para a parte aérea, diminuindo assim o metabolismo foliar e resultando em perda de área foliar. Mecanismos de tolerância. Algumas espécies vegetais apresentam mecanismos que permitem sobreviver em ambientes salinos. Uma das estratégias utilizadas pelas plantas é a extrusão do sódio de alguns tecidos, que é especialmente do xilema, como forma de evitar o acúmulo do cátio. As plantas halófitas, elas apresentam também a capacidade de acumular quantidades elevadas de sais em seus tecidos, extraindo-os do solo, e sendo assim também utilizada na fitorremediação desses solos. Outras espécies apresentam tolerância devido às diferenças na aquisição, na translocação, na transferência ou acúmulo de íons, sendo que também algumas ainda apresentam a excreção de sais, que são pelas glândulas salinas incrustadas nas folhas dessas plantas. A salinidade do solo afeta as plantas, pois causa um desbalanço nutricional na planta, já que o solo inibe a absorção de íons pela mesma. Os danos que os solos salinos causam variam de acordo com o tempo, concentração de sais e a tolerância que a planta possui. Um dos efeitos que mais podem ser observados de toxicidade na planta é a redução do crescimento da mesma, decorrente do desequilíbrio nutricional. Outros que são encontrados são redução da área foliar, o que vai inibir o crescimento radicular, já que a quantidade de fotossíntese produzida será menor. Ocorrerá também uma redução no número de folhas, um desenvolvimento tardio da gema apical, manchas avermelhadas e posteriormente um amarelamento das folhas mais velhas. Esse amarelamento pode ser causado pelo distúrbio hormonal que a toxicidade salina causa, já que essa toxicidade causa um desbalanço hormonal e reduz a atividade metabólica de uma forma geral.